Tendo transcorrido com regularidade o pleito eleitoral da grande loja maçônica do Estado do Espírito Santo, sendo proclamado seu resultado e atendido ao que dispõe a Constituição, o Regulamento Geral, os landmarks da Ordem e demais leis, usos e costumes da maçonaria universal, usando os poderes que me foram conferidos pelo povo maçônico, convido a todos a unirem-se a mim para darmos posse ao irmão Walter Alves Noronha, no cargo de grão-mestre da muito respeitável Grande Loja Maçônica do Estado do Espírito Santo, administração 2019-2022. Emoção, saudade.